fazer na cidade de Pacatuba e nós nos deslocamos até lá para poder entrevistá-lo. E também o Benício, que também é da etnia Pitaguari. E nós somos muito bem recebidos pela comunidade. Nós passamos 500 anos vivendo uma cultura fechada, escondida. Agora não. Nós podemos ir para a rua, cara, dançar toré. Nós podemos fazer nosso ritual na nossa lua. Especificamente na minha aldeia não tem tanta referência assim de pintura, porque é meio que essa parte da cultura meio que se perdeu com o tempo. Que eu posso tocar maraca, que eu posso fazer meu ritual e que eu posso tocar minha cultura hoje decentemente no meio de todos. Sem nem o medo de estar fazendo coisa errada, porque não era errado, nunca foi errado.